Acolho a sua reclamação, encaminharemos as notas taquigráficas ao presidente. Deputado Domingo Dutra, Celso Jacob. Senhor presidente, o Supremo Tribunal Federal aprecia neste momento uma ação da Ordem dos Advogados do Brasil para proibir a contribuição de empresas a partidos e a candidatos durante o período eleitoral. Eu espero que o Supremo acolha a ação da OAB, proíba que empresas viciem, interfira no processo eleitoral. Se o Supremo decidir desta forma, o Congresso Nacional não tem motivo para reclamar de interferência do Judiciário aqui no Legislativo. Eu sou autor de um projeto que proíbe empresas de contribuírem para campanhas eleitorais e estabelece um limite para pessoas físicas. Mas esse Congresso aqui não legisla, o senhor legisla de acordo com interesse, nem sempre interesse cidadãos. Portanto, eu estou esperançoso que o Supremo, daqui a pouco, decida proibir que empresas continuem interferindo no processo eleitoral, fazendo bancadas, e muitas das vezes essas bancadas financiadas pelas empresas são as mesmas que são contra os indígenas, contra os quilombolas, contra os negros e contra as minorias. Portanto, desejo que o Supremo daqui a pouco ajude a moralizar o processo eleitoral brasileiro. Presidente.